Hoje trazendo o vídeo de palográfico, o principal teste do psicotécnico do DETRAN. Também ele é utilizado para quem está fazendo concurso, também para vaga de emprego. Esse teste é amplamente usado e nesse vídeo eu vou mostrar dicas que vai te ajudar a passar nesse teste de certeza. Então vamos lá, vou falar como você vai fazer esse teste, o mínimo que você vai ter que fazer de palos para você estar passando, entre outros assuntos. Então vamos lá. O tempo desse teste é de 5 minutos. Vou até anotar aqui em cima, o tempo é de 5 minutos. Ele é dividido em 5 tempos, na verdade, de 60 segundos. Então você vai ter que fazer os palos em 60 segundos. Aí tem um sinal, depois você continua fazendo os palos 60 segundos. São um total de 5 tempos de 60 segundos, que dá um tempo de 5. Alguns avaliadores, eles fazem um treino de 2 minutos e meio para você entender como é o teste. Outros não, já vai direto para o palográfico. Então se atente a isso. Pode ver aqui que eu marquei tempo de 5 minutos. Como é para fazer os palos? Já vi vídeo aqui no YouTube de pessoas ensinando a fazer o palo nesse sentido, de cima, na verdade de baixo para cima, e não é o correto. O correto é fazer palos nesse sentido, palos nesse sentido, de cima para baixo. Então você vai fazendo os palos, ok? Lá na hora que você for fazendo os palos, eu estou fazendo aqui, estou com a câmera aqui na frente, então não vai ficar perfeito não. Mas lá eu quero que você trabalhe a sua perfeição. Vou parar aqui, vamos dizer que deu 60 segundos, o avaliador fala sinal, você deverá fazer um traço e deverá continuar os palos. Não espere o avaliador dizer que é para você continuar. Você deve fazer os palos. Não se preocupe se um ficou maior, um ficou menor, não se preocupe com isso, vá fazendo. Lembre, margem aqui, pode ver que minha margem aqui não ficou muito boa, mas eu continuo fazendo, não me preocupo com isso lá na hora. Você deve se preocupar, claro, com a margem, mas você continua fazendo. Vamos dizer que o avaliador disse sinal, você faz o sinal, errei aqui, não faça isso, de voltar como eu fiz. E você deverá continuar fazendo os palos, ok? Vou parar aqui para o vídeo não ficar longo com essa explicação. O avaliador falou o sinal. Você nunca deve fazer isso que eu fiz. Foi a ponta aqui do lápis que não ficou boa. Na hora do teste lá, veja essa questão da ponta do lápis. Nunca faça isso e nem tente corrigir os palos. Corrigir palo, como eu estou fazendo aqui, perde ponto. Não faça isso. Vá fazendo os palos e vá fazendo os palos. Não volte para corrigir. Não fique contando, porque isso influencia demais. Outra informação que eu quero dar para você: nunca faça um palo aqui e dê muito espaço nos palos. Também, outra coisa que não é para fazer, vou fazer até um X aqui, não faça dessa forma. Outra coisa que você não deve fazer é isso aqui: um palo pequeno, palo grande, palo pequeno, palo grande, palo assim, assim, aí faz grande, faz pequeno. Também não faça. Tente seguir o mais próximo possível, ok? Fazendo dessa forma vai ser muito bom. Aí você pode estar se perguntando: quantos eu tenho que fazer por minuto? Isso vai depender da escolaridade. Quanto maior o ensino que você tiver, maior é a quantidade que você tem que fazer de palos. E qual a quantidade eu posso mínima, vamos dizer assim, para estar fazendo, para conseguir passar no teste palográfico? A quantidade que eu recomendo, que também tem no nosso manual, com diversas informações com relação ao palográfico, você tem que ter uma média entre os 5 tempos de 60 segundos. Você tem que ter uma média. Vamos lá. Se no primeiro sinal você fez 110, o próximo você tem que estar próximo a 110, para mais ou para menos. Nunca
Vamos dizer, você fez 110, aí do nada você fez 130. Houve um aumento muito grande. Então, se você fez 130, no terceiro sinal, você deve então ficar ali entre os 130, para mais e para menos. Vamos dizer, eu fiz 110, aí eu consegui fazer, vamos supor, 107 no outro, aí eu fiz no próximo 112, está próximo ainda, vamos dizer que no próximo eu fiz 113, e vamos finalizar, eu voltei para 110. Se você vê, os números ficaram próximos, olha lá, 110, 107, 112, 113, 110. Então, eu recomendo que você faça acima de 100 palos, que isso vai dar uma pontuação muito, mas muito boa, vai mostrar que você é uma pessoa produtiva. Isso na quantidade, porque vai depender também da qualidade dos seus palos. Qualidade com quantidade. O mínimo, que eu recomendo, que é a maioria das pessoas nos comentários em todos os vídeos que fizeram, acima de 500 palos se saíram muito bem. E outras pessoas que eu dei a dica também, comprou o manual e eu dei a dica, que fizeram acima de 100, conseguiram passar. Uma outra informação que eu quero dar para você é que alguns avaliadores, eles estão pedindo para contar esses palos, certo? Então vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E se coloca aqui um número. 19 é muito feio. Meus números não são muito bonitos, não. Mas você viu aqui que eu contei e coloquei em cima aqui do sinal. Então, os avaliadores, os psicólogos pedem para você contar, colocar aqui o número em cima do sinal e depois, no final, você vai colocar e somar todos esses valores para dar o resultado final. Vou somar aqui para ver quanto vai dar. Somei, o total deu aqui, se eu não errei, 552 palos no total. Então, acredito não, lembrando aqui na tabela, essa aqui é uma pontuação muito boa para quem tem o ensino médio. Então, se você fizer aí acima de 500 palos, com certeza você vai estar passando no ensino médio. Quem tem ensino superior tem que fazer, um pouquinho mais para estar passando nesse teste. Então, essas são as dicas para você. Olha só, nunca faça separado demais, respeite imagem, nunca faça pequeno e grande, nunca faça isso. Eu vi vídeos de pessoas ensinando dessa forma, de baixo para cima. Também não faça dessa forma. Tente fazer os palos os mais retos possíveis, com espaço próximo. Lembre de contar corretamente e lembre também de fazer a soma. Lembre de ter a média, ficar ali na média os palos, nunca de mais, nunca de menos. Você tem sempre ter aquela média, aquele controle, para não exagerar, para não mostrar que você é uma pessoa ansiosa. E acima ali dos 500 palos é fundamental para você estar passando nesse teste. Pegou essas dicas? Qualquer dúvida que você tiver, também você pode estar comentando aqui no vídeo e eu vou estar respondendo para você, como eu respondo todas as pessoas que comentam aqui no canal. Tem dia que tem mais de 20, 30 comentários e eu estou aqui respondendo cada um de vocês para estar ajudando. Quando eu fiz, eu não tive ajuda, mas agora você tem essa ajuda. Qualquer dúvida, como eu disse, deixa um comentário. Se você gostar, der certo, você conseguir passar com essas dicas que eu estou dando para você, claro, você volta aqui, deixa um comentário agradecendo, que vai ajudar outras pessoas e também vai me deixar muito feliz. Então, eu agradeço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!